Saudações, galera arquituriana! Eba! Boa noite, Antônio Bulhões. Boa noite, Sérgio. Boa noite, pessoal. Boa noite. Você está onde, Antônio? Eu estou em Natal, no Rio Grande do Norte. O David está em? Arizona. Arizona. Boa noite, David Miller. Good evening. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Galera, vou começar sem enrolação hoje. Vamos agradecer a presença dos nossos amados arquiturianos, dos nossos guias espirituais, que nos protejam e nos inspirem mais esse encontro, que este conhecimento nos traga cura, expansão de consciência e que emane amor para todos aqui presentes, para aqueles que conhecemos. E para todo o planeta. Os arquiturianos acreditam que as formas de pensamento moldam a realidade. E no templo arquituriano, a meditação é essencial para sustentar essa estrutura energética. As formas de pensamento são medidas pela energia conhecida como arcano, que é amplificada por cristais especiais. Esses princípios, eles podem ser aplicados aqui na Terra, estabelecendo centros espirituais que elevam a vibração planetária, respeitando a diversidade e promovendo a unidade. O treinamento é fundamental para dominar essa energia e usá-la de forma eficaz. E hoje a gente vai entender isso. A partir de 13 de outubro, num oferecimento do Grupo de Estudos Arquiturianos, você aprenderá sobre o poder do pensamento arcano. E os facilitadores serão Antônio Bulhões, cara é administrador e também é coordenador do grupo de 40, o GOF Brasil, além de liderar o grupo de expansão da América Latina. Ele também organiza atividades e eventos voltados à elevação da consciência espiritual, promovendo a integração dos ensinamentos arquiturianos em todo o país. E o outro é David K. Miller, escritor norte-americano, é o fundador e canalizador principal do Grupo de 40, o Group of 40, uma organização dedicada a elevar a consciência planetária através de meditações e formas de pensamento. Ele é autor de diversos livros, como Conectando-se com os Arquiturianos 1, 2 e 3 em português, que compartilham a sabedoria dos nossos irmãos multidimensionais para ajudar na cura do planeta e na elevação espiritual. Miller também organiza workshops e encontros globais, como esse que você vai participar hoje, focados em práticas espirituais avançadas, combinando ensinamentos arquiturianos, elementos de geometria sagrada, meditação em grupo. O Instagram, para você participar das atividades do grupo de 40 no Brasil e também fazer contato aí com o Antônio Bulhões ou com o David, é GOF Brasil, igual está aí na assinatura embaixo no vídeo, GOF Brasil, tá? Vai lá no Instagram, GOF Brasil.
E amanhã, como o trabalho não para, também a partir das 20 horas, você vai conhecer uma ferramenta exclusiva, inédita e poderosa, canalizada para cuidar integralmente da saúde e bem-estar dos nossos amados animais. É a mesa arquituriana PET, que foi canalizada pela Fernanda Figueiredo, tá? Aqui no canal Arquiturianos Oficial. Quem quiser escrever, o link está aí embaixo, na descrição da live, em agenda, tá certo? E também no link aí da live tem um Instagram do Golf Brasil, tá certo? Pessoal, favorzão, deixa o seu like, assine o canal e ative o sininho para receber notificação de novos conteúdos. A gente já está com quase 100 mil assinantes, então assina o canal que vai ajudar a gente a dar mais um passo. Sempre falo que de 100 mil para 1 milhão é rapidinho. Não é, Antônio Bulhões? Oh, sim, com certeza. Antônio, como que vai ser o esquema hoje, bicho? Certo, vamos lá. Então, o esquema vai ser o seguinte, eu vou iniciar o workshop, tá? E eu vou trazer uma perspectiva um pouco mais conceitual, né? Eu vou ser um pouco mais professor, né? Ensinar, trazendo alguns conceitos, mostrando algumas frases, fazendo algumas comparações, né? A gente vai espelhar um material aí para o pessoal acompanhar também, para ficar mais didático, digamos dessa forma. E quando eu terminar essa primeira parte, o David vai entrar com a segunda parte, né? E ele vai aprofundar um pouquinho mais e vai trazer nuances mais específicas, provavelmente também fazendo aí suas canalizações, provavelmente com as informações do Juliano e etc. Aí a gente vai aguardar para ver, que às vezes o conteúdo do David é meio que surpresa, né? Não, mas assim, é sempre nessa linha de raciocínio, tá bom? Tá certo, beleza, então. Bom, pessoal, então é isso, tá? Eu vou... A turma ainda não chegou, todo mundo, o pessoal sempre atrasa um pouco. Né? Fala um pouco sobre o grupo de 40, enquanto o pessoal acaba de chegar, só para a gente entender. Tá, legal. Então, é uma organização internacional, não é isso? Então, é um grande grupo. Né? O grupo de 40 está espalhado aí por vários países, tá? E vários continentes também. Então, existe grupo de 40... em vários países aqui da América Latina, como, por exemplo, Argentina, Chile, Colômbia, Venezuela. Então, assim, aqui na América Latina, praticamente todos os países contêm. Canadá, né, subindo um pouquinho mais aí na América do Norte, Canadá, Estados Unidos, Europa, Romênia, tem na França, na Oceania tem na Austrália, Nova Zelândia. Então, assim, está disseminado, está espalhado. E todo mundo, todos esses grupos, né, individuais em cada país, têm um objetivo único, que é trabalhar para a ascensão planetária, né, para o equilíbrio do planeta. Então, todos nós fazemos o que a gente chama de cura planetária ou biorrelatividade, né, que a gente trabalha com a técnica que é ensinada pelo Juliano e pelos arcturianos para equilíbrio do sistema, né, para que a gente consiga fazer limpezas, para que a gente consiga ter comunicação com o sistema Terra, né, que a gente chama de Gaia também. Então, a gente pode intervir pedindo equilíbrio, pedindo sanação, pedindo cura, pedindo paz, e, enfim, intervir de uma forma direta até onde a gente consegue, para que a gente consiga trazer frequências mais elevadas e pacíficas aqui para o planeta, né, que é onde a gente vive. Então, é basicamente isso. E o outro projeto que a gente faz também, que é um dos projetos de disseminação do Grupo de 40 pelo mundo, é o conhecido aí Projeto Cidades de Luz também, né, que a gente faz ativação de pontos, né, de energia arcturiana, de campos de energia arcturiana espalhados pelas cidades. A gente chama de Cidade de Luz, mas são pontos específicos, né, circunferências que trabalham em rede, para que a unificação desses pontos consiga formar um campo forte, onde a gente possa ancorar a energia de quinta dimensão e dar suporte da base para o trabalho do grupo de 40 também, né, no planeta Terra. E você quer falar da... Esqueci o nome dela agora. Da Marta. Da Marta Bricênio. Sim. Marta Bricênio é representante do grupo de 40 na Colômbia, não é isso? Exatamente.
Já participou aqui do Congresso Arquiturianos com a gente. Sim. E vai estar no Brasil. Isso, exatamente. Então, ela é a coordenadora da Colômbia, tá? Ela, hoje em dia, ela também está fazendo essa coordenação para a América Latina. Ela expandiu um pouco mais essa abrangência, né, dela. E ela vai estar, como você acabou de falar, né, no mês de novembro, ela vai estar aqui no Brasil e ela vai fazer alguns workshops presenciais. Na verdade, dois, né? Um em São Paulo e outro na cidade de Campinas. Então, assim, eu queria convidar o pessoal de Campinas e o pessoal de São Paulo. Ela vai fazer esses workshops em parceria com pessoas já conhecidas, com meditadoras do Golf, que inclusive já tiveram aqui, né? Em São Paulo, por exemplo, ela vai estar com a Andrea, vai estar com a Dani, em Campinas com a Keila. Então, se vocês quiserem saber mais informações sobre esses workshops presenciais, né, com a Marta, com a Keila, e em São Paulo, a Marta, a Dani e a Andrea, vocês podem procurar o Instagram do Golf Brasil. Lá a gente responde e passa mais informações, tá bom? Tá certo. É, GOF Brasil. Golf Brasil está aí na descrição da live, ou então é só ir lá no Instagram, GOF Brasil, que você consegue fazer o seu contato. E para você que perguntou aí como fazer parte do Golf nos Estados Unidos, mesma coisa. Vai no Golf Brasil, consulta o Antônio Bulhões lá e ele vai te indicar o caminho. Mas tem o Golf Internacional já, como é que é? É Golf... É Group of Four. Você fala o nosso grupo de Instagram. Meditação? Ah, o Instagram do Group of Four, não tem o Instagram Internacional. É, normalmente é só entrar pelo website, mas se for alguém que fala português, é mais fácil a gente... Entra com a gente que a gente dá todas as indicações. Tem várias formas. Existe o YouTube, né, do Golf. O Instagram ainda não. Né? O pessoal tem outras formas de se comunicar. Mas a gente passa todas as informações lá no Golf Brasil. É legal, porque aí concentra, né, todas as informações num lugar só. A gente não fica procurando informação em várias fontes diferentes. Então, aviso o David que agora eu vou deixar você e vou tirar a gente do ar. Vou deixar só você para você fazer a sua apresentação, tá? Tá bom. Aí você sobe o PDF, né? Compartilha. Sim. Ok. So, David, I'm going to start now, all right? Ok. Bom, galera, gratidão pela presença, pela confiança, pelo carinho com vocês. Antônio Bulhões. Boa sorte, Antônio. Obrigado. Ok. Então, vamos lá, pessoal. Vamos dar início aqui à nossa apresentação, né? Nosso workshop, cujo tema é Poder Arcano. Queria agradecer mais uma vez aí o Sérgio e o Renan, né, pessoal do canal Arcturianos, que sempre nos convida para fazer esse tipo de parceria. E eu fico bem feliz, né, de poder trazer esse conceito, né, trazer essas informações a respeito do que nos é passado, que nos é ensinado, né, que chega através do David, principalmente, sobre informações de quinta dimensão. Então, acho que isso é muito importante nessa época, né, que nós estamos, para que nós possamos ter várias ferramentas, né? Ferramentas diversas, para que a gente consiga utilizá-las com maestria, com lucidez. E isso é muito importante, porque quanto mais ferramentas a gente tem, eu acho que facilita o nosso processo, facilita a nossa expansão de consciência em grupo, né? Como planeta, e individual também. Então, tá aí, poder arcano, ou poder do pensamento arcano, né? De uma forma mais simplificada, poder arcano. Então, vamos dar início às nossas informações. Sérgio, você pode passar para o próximo, então? Ok. Então, pessoal, o que é que eu vou fazer aqui, tá? Eu vou iniciar o nosso workshop de uma forma mais didática. Eu recebi a informação de trazer conceitos, de fazer algumas comparações, de me portar realmente como um professor, né? Trazendo... lucidez, trazendo os conceitos de uma forma mais racional. Então, vamos lá. Como é que eu vou introduzir? Como é que a gente vai iniciar o nosso workshop, tá? Primeiro, eu vou falar um pouco da origem, tá? Desse nome, né? Poder do pensamento arcano, ou poder arcano, né? De onde isso se originou, de onde isso vem, né? Depois, eu vou conceituar um pouco, né? Vou falar o que é isso, tá? Depois, eu vou trazer
alguns exemplos, eu vou mostrar como o poder arcano ele pode ser entendido, ele pode ser ancorado a nível pessoal, né? Porque isso também é possível, obviamente, principalmente, né? Ele precisa ser ancorado a nível individual. Quando a gente trabalha em grupos, por exemplo, como o grupo de 40, nós precisamos ter uma noção, saber que nós também temos como unidade, nós podemos trabalhar o nosso poder arcano, porém, em nível global, né, um pouco mais complexo, mas em nível de grupo, né, fazendo meditações, que é o foco principal do grupo de 40, né, que é o nosso trabalho. E para finalizar, eu vou falar um pouquinho sobre as resistências ao poder arcano, tá bom? Para a gente ter alguns exemplos de como, às vezes, nós impedimos a nossa própria conexão com essa frequência, com essa energia que é o poder arcano, tá bom? Então, Sérgio, pode passar para o próximo, por favor. Tá, então agora eu vou falar um pouco de alguns conceitos, tá, pessoal? Eu queria deixar claro que esses primeiros conceitos aqui, eu, propositadamente, eu procurei em diversas fontes, tá? Eu queria trazer conceitos mais simples que estivessem mais à mão, né, ou à vista das pessoas, né? Que alguém chegar e colocar no Google ou Wikipedia poder arcano, tá? Então, majoritariamente, as principais informações, o que é que vão vir, tá? Eu vou listar algumas, são várias, óbvio, mas eu vou listar algumas aqui, que são bem interessantes. Então, poder arcano é o que é profundamente secreto, misterioso, enigmático, incompreensível. Não se pode desvendar, tá? Isso é um conceito. Arcano é uma das cartas do baralho do tarô, composto por 78 cartas, e representa algo que está oculto, que é desconhecido. É um segredo a ser revelado. Ok? Então a gente tem aí, pode passar, Sérgio. A gente tem aí três conceitos, né? Continuando, é uma energia antiga que flui por todo o universo, acessível por aqueles que dedicam suas vidas ao estudo profundo e aos rituais secretos. Depois a gente tem mais um aqui. Os arcanos maiores representam basicamente a jornada de evolução do ser humano, sendo contada através de símbolos ancestrais. É isso, João? Pode passar, por favor. Pode passar para o próximo, tá, Sérgio? Beleza, obrigado. Continuando aqui, vestígios de civilizações perdidas, cujos segredos foram descobertos em sistemas mágicos, construções mágicas, ou até dentro de indivíduos com dons raros. E para finalizar, está relacionado a forças ou conhecimentos ocultos, que podem ser acessados por meio da sabedoria, disciplina mental ou espiritual. Pode passar para o próximo. Então, pessoal, o que é que eu queria... Agora eu quero fazer uma comparação aqui, tá? Se vocês forem perceber, tá? Os conceitos que eu trouxe, os conceitos que estão, quando você coloca no Google, no Wikipedia, nessas fontes que são mais acessíveis para a gente hoje em dia, né? Se vocês lembrarem, várias vezes foi mencionado aí, está oculto, né? É um poder que é uma energia secreta. Poucos têm acesso, você tem que ser um iniciado, né? Eles falaram várias palavrinhas chaves aí que mostra que o poder arcano é algo um pouquinho distante de nós, né? Digamos assim. Então, assim, isso é o que é propagado, né? De uma forma ou de outra. Eu lembrei agora de uma informação bem interessante. Eu acho que é no filme Harry Potter, se eu não me engano, que o mágico, né, ele trabalha com essa energia, com essa frequência, né, o arcano. Né, porém, para ele conseguir trabalhar com essa frequência, ele teria que ser um iniciado, né, um mágico iniciado, é algo desse tipo. Então, assim, eu vou fazer agora uma comparação com o que nos é passado, tá bom? Com o que os arcturianos nos ensinam. Né? Qual o conceito geral de poder arcano, né, do ponto de vista arcturiano, do ponto de vista galáctico de quinta dimensão? Então, eu vou ler aqui esse trecho para vocês, tá? Agora, como eu botei por aí, é o conceito Goff, né? O conceito que a gente trabalha de uma forma geral. Então, poder arcano.
é o poder do pensamento arcano. O poder do pensamento arcano mede a força, intensidade e foco de um pensamento ou a intenção de criar algo. Quanto mais energia, força, foco, intensidade e dedicação estiverem por trás de nossos pensamentos e intenções, maior será o nível de poder arcano. Maior será o poder de atração daquele objeto ou sujeito focado. E maior será a possibilidade de manifestação destes pensamentos e intenções. Ok, então, agora eu vou ler de novo agora, tá? Só as palavras-chave, só as palavras que estão em negrito. Né? Ele fala o seguinte, só para iniciar, o poder do pensamento arcano mede. Então, ele fala de força, intensidade, energia, força outra vez, foco, mais uma vez intensidade, dedicação, atração, manifestação, intenção, tá? Então, eu coloquei isso aí de propósito para a gente ver que, muitas vezes, o que é divulgado, né, o que está de muito fácil acesso quando você coloca em fontes mais fáceis de se achar, né, digamos, como Wikipedia ou Google, a gente pode pegar conceitos diversos, né, conceitos interpretados pelo humano. Então, os conceitos que eu trouxe antes trazia muito forças ocultas, tem que ter iniciado. Então, o ponto de vista arcturiano, né, é algo completamente diferente. O que é que a gente precisa, né, para se conectar, para ter acesso ao poder arcano? Força, intensidade, energia, foco, dedicação, atração, manifestação. Então, é algo muito mais real para a gente. É algo que qualquer pessoa que está aqui assistindo esse webinário pode alcançar, né? Quem aqui não tem força, não tem foco? Todo mundo tem, né? Todo mundo está aqui, né, por um motivo específico. Todo mundo está se conectando com essa frequência, com essas informações. Então, sim, todo mundo é capaz de fazer manifestação. Todo mundo aqui tem as melhores intenções para si mesmo e para o planeta. Então, assim, só para a gente fazer essa comparação, essa analogia entre um conceito e o outro, ok? Então, vamos lá, Sérgio. Obrigado. Pode passar. Então, agora eu vou falar um pouquinho dessas palavras-chave, né, que eu comentei anteriormente. Energia e força. Número um, energia e força. Quanto mais energia e força estão por trás de um pensamento, maior a intensidade emocional e mental. Ou seja, mais poder arcano. Isto é crucial para a manifestação. Número dois, foco. Se uma pessoa não consegue concentrar sua mente em um objetivo específico, a manifestação pode se tornar dispersa e ineficaz. Ok? Número 3, intensidade e dedicação. A dedicação é essencial para a manifestação. E sustentar a prática ao longo do tempo requer comprometimento e autoconhecimento. Número 4, atração. Nossos pensamentos e emoções podem atrair experiências semelhantes em nossas vidas. Se alguém está intensamente focado em manifestar algo, essa intenção pode manifestar o desejo. Pode passar, Sérgio. E número 5, tá? Para finalizar, manifestação. A manifestação é mais provável quando há um alto nível de intenção e energia. O resultado é uma questão de vibração e alinhamento entre o desejo de manifestar e a realidade. Então, o que é que a gente pode concluir disso aqui? Também, se vocês perceberam, em todos esses 5 pontos, nessas 5 palavras-chave, eu destaquei a palavrinha manifestação, tá bom? Por que que eu fiz isso? Porque para os arcturianos é muito claro, tá? Nós somos manifestadores. Nós aqui trabalhando em grupo, né? Ou trabalhando também de forma individual, a gente tem todas as condições, né? Nós já temos todas as condições para manifestar, tá? Então, nós somos manifestadores, sim, na terceira dimensão. E ele fala o seguinte, que a manifestação é um elo entre o que sentimos ou o que pensamos, certo? E o que se materializa em nossas vidas. Então, assim, manifestar
os arcturianos, para o Juliano, para toda a egrégora que trabalha com cultura planetária, é uma palavra essencial, é uma palavra-chave. Então, a gente tem que ter consciência mesmo, né? A gente tem que se conectar com essa frequência da manifestação, pois isso é completamente possível. A gente pode manifestar coisas incríveis a nível individual e a nível coletivo, ok? Pode passar, Sérgio. Agora, antes de eu entrar nesse assunto de poder arcano a nível pessoal, só queria dar um exemplo, né? Não faz muito tempo, creio que mês passado, né? A gente fez uma série de 4 meditações. Se eu não me engano, o Renan, a Keila, a Ana Paula, a Maria Assunção, Lene, Geslane, eu e a Ana Luísa, né? Foram 8 pessoas que eu contei aqui, né? Fazendo meditações para a chuva. Não sei se vocês viram, né, nas redes sociais, nos vídeos das pessoas que participaram das meditações. O que aconteceu? Nós manifestamos a chuva, tá? Eu vi que em vários lugares que estava com focos de incêndio, choveram. Recebi um vídeo da Amazônia chovendo forte, né? Eu soube que na Serra da Bocaina choveu. Então, o que acontece? Isso é um exemplo do que a gente pode fazer, do poder de manifestação em grupo, né? Isso o quê? Pessoas, né? Pontos individuais, manifestadores individuais que decidiram se juntar em prol do equilíbrio do planeta, e a gente conseguiu, né, fazer essa transformação, conseguiu se comunicar, né, com nossas habilidades, conseguimos a comunicação com a frequência Gaia, e assim ela trouxe, né, nos atendeu, trouxe equilíbrio para os seres humanos, para os animais e para todo o sistema aqui do planeta Terra. Então, assim, esse é um exemplo que eu queria dar, então, acho isso bem interessante frisar. Falar de conceitos, sim, mas também trazer exemplos concretos, ok? Bom, agora eu queria falar um pouquinho do poder arcano a nível pessoal, né? Quando ele está baixo, certo? O que é que pode acontecer? O que é que acontece? O que é que caracteriza um poder arcano baixo? Né? Pensamentos dispersos, tá? Nossos pensamentos podem estar em vários lugares ao mesmo tempo, né? O que caracteriza a falta de foco. Menor eficiência e maior tempo gasto para fazer determinadas tarefas. Pode acarretar em confusão, insegurança ou até procrastinação. Pode passar, Sérgio. Agora, os exemplos de poder arcano alto, né? Quando a gente está no nosso potencial, né? Quando a gente está conectado com nossas habilidades, a gente aumenta essa frequência. Né? Vamos pegar, por exemplo, se a gente considera um poder arcano de 10 arcanos, porque isso é uma medida também, né? Se 10 arcanos é baixo, se a gente está alto, né, de repente a gente consegue chegar a 100 arcanos, né, e isso vai impactar diretamente no nosso campo energético, no nosso foco, né, no nosso poder de manifestar. Então, o que é que caracteriza, né, um poder arcano alto? Pensamentos focados, né, são poucos elementos, tira a nossa energia, né, então a gente está ali no nosso foco, né, com as nossas habilidades latentes. Nossos sentidos estão mais latentes também, estão mais focados, a gente está com a vibração mais elevada, e tudo participa para o cumprimento das nossas tarefas no dia a dia também, tá bom? Vou passar, Sérgio. E agora, vou falar um pouco, né, trazer esse conceito para o nível coletivo. Falamos um pouco do nível individual, trazendo para o coletivo. Um exemplo de poder arcano em nível coletivo, obviamente, né, o grupo de 40, quando a gente se reúne em meditações com 40, 50, ou 400, 500 pessoas, como a gente fez aqui o mês passado com as meditações para chuva. Então, é óbvio que a gente tem a maior complexidade envolvida nisso, né? Quanto mais pessoas, quanto mais energia, quanto mais pensamentos, maior a complexidade, obviamente. Mas eu trouxe aqui uma lei que eu achei bem interessante, né, para que a gente possa compreendê-la também. A lei é: o que recebe maior foco e atenção terá maior chance de manifestação. Então, independente da gente trabalhar de grupo, em grupo, independente de ter uma complexidade muito maior, tá? Aquilo que a gente tem maior foco, onde a gente coloca mais atenção, se manifesta com mais facilidade, tá? Daí eu coloquei também aqui, mais foco e dedicação, certo? A gente precisa de mais foco e dedicação para fazer
a energia se manifestar em grupo. E para finalizar, quem tem mais poder arcano vai puxando, tá? Vai atraindo o que tem menor poder arcano nos grupos. Então, a energia se equilibra. Por que que eu trouxe essas informações aqui? Eu queria aproveitar o momento para responder uma pergunta que é muito frequente no nosso grupo de meditação, né, lá no Cura Planetária. A questão de apagar enquanto se faz uma meditação. Essa semana mesmo, assim, eu vi que teve várias pessoas perguntando: ah, eu apaguei, por que será? O que é que acontece comigo? Tem alguma coisa de errado? Não, não tem nada de errado, tá? Na verdade, assim, o que leva uma pessoa a dormir ou apagar enquanto faz uma meditação podem ter inúmeros fatores, tá? Eu vou focar aqui, nesse momento, no fator poder arcano, no fator energia arcana. O que acontece é, às vezes, quando a gente está com um arcano baixo, uma medida de arcano baixo, por exemplo, vou considerar 10 um arcano baixo, tá? 10 arcanos. Se a gente trabalha em grupo, inevitavelmente a gente vai estar em contato energético com pessoas que têm maior poder arcano com a gente. Isso é normal, tá? Às vezes a gente não está no dia bom, a gente está com 10. Às vezes chega a pessoa para meditar no mesmo campo e a pessoa está com 100. E o que é que acontece durante uma meditação em grupo? A energia ou o poder arcano tende a se equalizar, se equilibrar, tá? E nesse equilíbrio, nessa equalização, às vezes o nosso corpo responde de formas diferentes, tá? E uma dessas formas que nosso corpo responde é simplesmente dormir, né? Ah, eu preciso dormir, eu preciso apagar para equalizar, tá? Com a energia do grupo. Imagina que a média do arcano, do poder arcano do grupo ficou em 60 e você chegou para a meditação com 10. Então, assim, inevitavelmente seu corpo vai sentir essa energia. Então, respondendo aí a pergunta de várias pessoas, uma das possibilidades é essa, tá, pessoal? A equalização que faz com que você sinta sono e apague, né, por algum motivo. Então, é isso. Posso passar, Sérgio? Certo. Agora eu vou trazer, pessoal, para a gente ir finalizando aqui essa parte mais conceitual, algumas, eu chamo de crenças, tá? Algumas crenças que a gente tem, que faz com que a gente não se conecte com o nosso poder, com nossas habilidades, tá? Ou de uma forma mais, até simples, vou trazer uma forma mais, um conceito mais do nosso dia a dia, resistências que fazem com que a gente se distancie da nossa fé, tá? Vou chamar de fé porque eu acho essa palavra muito, muito bonita, né? Muito interessante quando a gente trabalha com manifestação, com poder, né? Com cura. Então, assim, acho que a fé está muito... Essa frequência, a fé está muito interconectada. Então, assim, existem algumas crenças que estão no inconsciente coletivo que faz com que a gente se distancie da nossa fé e do nosso poder arcano maior, né? Que faz com que a gente dê o melhor de nós mesmos. Então, assim, eu trouxe só algumas para a gente conceituar aqui, para a gente abrir um pouco esse nosso campo de visão, né, com relação a essas crenças. Então, assim, as mais comuns, ao meu ver, são: eu falhei antes, certamente falharei de novo. Tá? Isso está muito incutido no inconsciente coletivo. Eu não sou bom o suficiente para isso. Bastante. Quem sou eu para curar o planeta? Né? Aquela crença da inferioridade. Eu tenho vergonha do que sou diferente, estranho. Gente, essa é super comum, né? Num grupo onde, de sementes estelares, onde a gente está buscando mais intensidade, né? A gente está buscando algo que a maior parte do planeta nem sabe que existe, a cura planetária. Você se depara com essa crença inconsciente ali rodando, né? No inconsciente coletivo e no nosso, muitas vezes. Tenho vergonha do que sou. Sou diferente, estranho. A gente nem sabe, às vezes, que tem. Não tenho habilidades, essa é clássica. Não sou responsável por curar os danos que os outros fizeram. E tudo é planejado desde o início. Não há por que fazer algo, né? Aquela crença de que não precisamos fazer nada, né? Deixa tudo do jeito que está, que está tudo bom. Então, assim, para finalizar essa parte mais conceitual, eu queria frisar, né? Finalizar frisando aqui que nós, sim, somos manifestadores na terceira dimensão, tá? E nós, através do nosso poder arcano, né, através de nossas habilidades essenciais, que cada um tem a sua,
né? Nós podemos sim interferir, nós podemos fazer comunicação com o planeta, nós podemos, como eu gosto de falar, impregnar a noosfera, o inconsciente coletivo do planeta, com coisas boas também, tá? Através dos nossos pensamentos, através do nosso poder arcano e através do nosso poder de manifestação. Então é isso. Obrigado aí. Eu vou chamar o David, tá bom? Para passar para a segunda etapa. Não sei se o Sérgio quer falar alguma coisa. Sérgio, se quiser falar alguma coisa, e assim é. This is Brazil. October 14th. Shalom, shalom, shalom. Greetings, I am Giuliano, we are the Arcturians. Saudações, eu sou Giuliano, e nós somos os Arcturianos. We have a good idea about arcane energy. Nós temos uma boa ideia sobre poder arcano. And arcane thought power. E sobre o poder do pensamento arcano. This term arcane power is an Arcturian word. Este termo poder arcano é um termo arcturiano. And I have looked for ways to explain it using your technology. E eu tenho procurado formas de explicar este conceito utilizando suas tecnologias. You have in electromagnetic theory. Vocês têm um campo eletromagnético. The idea of wattage or watts. Isto é a ideia de voltagem, de volts. Think for a moment about a light bulb. Então, pense por um momento em uma lâmpada elétrica. Often the light bulb is measured in watts. Normalmente, uma lâmpada é medida em watts. 10 watts, 20 watts, 30 watts. 10, 20, 30 watts. When you use a light bulb of 30 watts, e quando vocês usam uma lâmpada de 30 watts, then that light bulb gives off more light. Então esta lâmpada fornece mais energia than a light bulb that has only 10 watts. Do que uma lâmpada que tem apenas 10 watts. Therefore, I compare arcane thoughts to wattages or watts. Então, é por isso que eu comparo pensamentos arcanos com voltagem ou com watts. The higher the strength of your thought, quanto mais fortes são os seus pensamentos, the more light you are able to emit. Mais luz vocês serão capazes de emitir. This is a simple formula. Isto é uma fórmula simples. Your thoughts are energy waves. Os seus pensamentos são ondas de energia. And the stronger the arcane energy of your thoughts, e quanto mais forte é a energia arcana dos seus pensamentos, then the more powerful the effect will be. Mais poderoso será o efeito dos seus pensamentos. We are using this technology. E nós estamos usando esta tecnologia for planetary healing, para cura planetária, for the ascension, para a ascensão. And for manifesting the next evolutionary stage. E para manifestar
o próximo estágio de evolução of humanity, da humanidade, that is known as Homo Omega, que nós chamamos de Homo Omega. But let me give you some basic ideas about thinking. Mas agora deixe-me dar a vocês algumas ideias sobre pensamentos. The entire reality of the third dimension, a realidade da terceira dimensão, are based on thoughts, é baseada em pensamentos. And there is a thought constellation or collection of thoughts. E existe uma constelação de pensamentos that created this reality and this dimension. E esta constelação de pensamentos cria esta realidade. There is a collective thought pattern that created your country, Brazil. Existe um padrão de pensamento que foi criado pelo seu país, o Brasil. There exists in the planet Earth, que existe também no planeta Terra, a place where thoughts are collected. Existe um lugar onde pensamentos são coletados. And where thoughts work to manifest. E estes pensamentos trabalham para se manifestar. This place is called the noosphere. E nós chamamos esse lugar de noosfera. And the noosphere contains all of the thoughts of humanity. E a noosfera contém todos os pensamentos da humanidade. In history. Na história. But here is the problem. Mas nisto existe um problema. At this point, no groups are working to focus on healing thoughts. Existe um problema, é que neste momento, pouco ou quase nenhum grupo está focado em pensamentos de cura. For the planet, for para ascension. Para o planeta, para a ascensão. And for Homo Omega. E para o Homo Omega. In fact, the thought patterns of humanity are random. De fato, o padrão de pensamento da humanidade é um pouco aleatório. Or, even worse, the thoughts are negative. Ou, talvez ainda pior, este padrão de pensamentos é negativo. That means that there are thoughts of violence and destruction and polarization. E isto significa que existem muitos pensamentos de violência, de destruição, de polarização. And now, with the development of the computer technology, e agora, com o desenvolvimento da tecnologia dos computadores, humanity has more ways to create thought patterns. A humanidade tem mais maneiras de criar padrões de pensamentos. This means that the devices that you use, isto significa que os aparelhos que vocês usam, such as smartphones, como os telefones, and computers, e computadores, contain special energy, contém uma energia especial, for strengthening the thoughts, para o fortalecimento dos pensamentos. Images with thoughts, imagens com pensamentos, make more arcane power, fazem muito mais poder arcano. If you were to do an exercise today with me, se vocês quiserem fazer um exercício comigo hoje, focusing on your arcane thought power, focando no seu poder arcano, on the Homo Omega, e no poder do Homo Omega, the power and effectiveness of your thinking, este poder vai afetar os seus pensamentos.
would increase its power. E este poder aumentaria o seu poder arcano. When you use an image of Homo Omega. E aumenta ainda mais se você usar uma imagem do Homo Omega. Now there are some important ways. Mas também existem muitas importantes maneiras to increase your arcane powers. De aumentar o poder arcano. Especially when you are meditating. Especialmente enquanto vocês meditam. And the Arcturians have provided. E os Arcturianos têm oferecido special spiritual technologies. Tecnologias espirituais muito especiais. To help increase your thought powers. Para ajudar a aumentar seus poderes de pensamento. And to increase your arcane thought powers. E para aumentar os seus poderes de pensamento arcanos. One of the strongest ways to increase your arcane thought power. Mas qual é a forma mais intensa de aumentar o seu poder arcano? Is to travel to our starship Athena. É viajar para a nossa nave Athena. And together on our starship. E juntos em nossa nave. We have a special healing room. Nós temos uma sala especial de cura. Called the Gaia Planetary Healing Chamber. Chamada de Sala de Cura Planetária Gaia. And this room has a special energy of acceleration. E esta sala tem uma energia especial de aceleração. Which means that when you come into this room energetically. Isso significa que quando você vem a esta sala energeticamente, your thought power is elevated. O seu poder de pensamento aumenta. And today I will do a short exercise with you. E hoje farei um pequeno exercício com vocês. So that you can experience the thought arcane power. Assim, vocês podem experimentar o poder do pensamento arcano. In our starship. Em nossa nave Athena. There are other tools that you are already familiar with. Mas existem outras ferramentas que vocês também já conhecem. That will help you to increase your arcane thought powers. E que elas também ajudam a aumentar o seu poder de pensamento arcano. For example, using crystals when you meditate. Por exemplo, usando cristais ao meditar. I know that there are beautiful crystals in Brazil. E eu sei que existem lindos cristais aí no Brasil. That have special abilities. Que têm habilidades especiais. You can program these crystals to elevate your arcane power. Vocês podem programar os cristais para elevar o seu poder arcano. And when you are meditating and wishing to have higher arcane power, e quando vocês estão meditando e desejando aumentar o seu poder arcano, then have the crystal with you in the room. É interessante que tenham esses cristais com vocês na sala em que estão. There is other techniques for meditation and arcane energy. Mas também existem outras técnicas para meditação e a energia arcana. If you are in a sacred energy place, se vocês estiverem em um lugar sagrado energético, and you are meditating, e se estiverem meditando, then the energy of the sacred place helps you. A energia deste lugar sagrado ajuda vocês to raise your arcane power. A aumentar o seu poder arcano. We were with the channel when he visited Sierra de Bacaina. Nós estivemos com o canal enquanto estivemos visitando a Serra da Bocaina. A very sacred place where we downloaded a Arcturian etheric crystal.
um lugar muito sagrado, onde nós fizemos o download do cristal etérico da Serra da Bocaina. And the energy was so powerful there. E a energia lá foi tão poderosa that several people were motivated to build an Arcturian temple there. Que algumas pessoas se motivaram a construir um templo arcturiano lá na serra. A dear Arcturian friend named Guillermo was heading this project. Este templo foi construído por um amigo arcturiano que nós conhecemos como Guillermo. Ele orientou todo o projeto. The temple is now completed. E o templo foi construído. And it is now the only existing Arcturian temple in the planet Earth. E até onde eu sei, é o único templo com as configurações arcturianas no planeta Terra. If you had the ability and the possibility to visit. E se vocês tiverem a possibilidade de visitar este lugar, you would go to the temple and go to Sierra de Bocaina. Vocês podem ir até a serra e até o templo também. And you would experience the elevation in your thinking power. E vocês podem experienciar a elevação dos seus poderes de pensamento arcanos. Now there are special sacred places in Arizona where the channel lives. Mas também existem lugares muito especiais no Arizona, por exemplo, onde o canal vive. You may have heard of the city of Sedona, Arizona. Talvez vocês já tenham ouvido falar da cidade de Sedona, no Arizona. Sometimes it is called the psychic capital of North America. Ela é conhecida por muitos como a capital psíquica da América do Norte. 3 to 4 million people a year come to visit. Entre 3 e 4 milhões de pessoas visitam este lugar ao ano. In order to experience higher arcane power. Com a intenção de experimentar elevado poder arcano. But we are also talking about higher Arcturian arcane power. Mas eu também quero falar de elevado poder arcano arcturiano. And we are collectively working together with you, the Arcturian starseeds on the earth. Pois nós estamos trabalhando coletivamente com cada um de vocês, sementes estelares arcturianas no planeta Terra. We are working to help activate you. Estamos ajudando e trabalhando para ativar cada um de vocês. Now, another technique for increasing the Arcturian arcane power. Porém, uma outra técnica de aumentar o poder arcano arcturiano is to work together in groups. É trabalhar juntos em grupos. Because there is a group energy field. Pois existe a energia do grupo. And there is a thought field that is created. E um poder de pensamento é criado. Of course, your emotional energy is important. Mas é claro que a energia, sua energia emocional é muito importante. You want to be very high in concentration. Você quer estar com a concentração elevada. But now, because of the planetary crisis, mas neste momento, por causa da crise planetária, there is more need for higher Arcturian arcane thoughts. Existe uma necessidade maior para o poder arcano arcturiano se manifestar. On Arcturus, we have full-time meditators. Em Arcturus, nós temos meditadores trabalhando 24 horas. Think about this for a moment, please. Pense sobre isto por um momento, por favor. You have on the earth professions.
vocês têm no planeta Terra profissionais. You have doctors, lawyers, computer engineers. Existem médicos, advogados, engenheiros. We have a profession called meditators. Nós temos uma profissão que chamamos de meditadores. And we train these meditators to have high arcane power. E nós treinamos os meditadores para ter mais poder arcano. And these meditators are trained to send the correct thought patterns. E estes meditadores são treinados para enviar os padrões de pensamentos corretos into our noosphere, dentro da nossa noosfera. Can you imagine if this was a profession on the earth? Vocês podem imaginar se essa profissão existisse no planeta Terra? Can you imagine if your son or daughter was there? Você pode imaginar se seu filho ou sua filha fosse um deles? And you ask them, son, what do you want to do when you grow up? E você perguntasse ao seu filho, filho, o que você gostaria de ser quando crescer? And he says, I want to be an Arcturian meditator. Eu gostaria de ser um meditador arcturiano. I want to be trained in how to have arcane thought power. Eu quero receber o treino para ter mais poder arcano. So that I could help create and hold a beautiful reality. Então, assim eu poderia ser treinado para ajudar a criar uma realidade muito mais bonita. A beautiful reality for Brazil and for the Earth. Uma linda realidade para o Brasil e para a Terra. But this is exactly what we do on Arcturus. Mas isto é exatamente o que fazemos em Arcturus. Because we know how important it is. Pois nós sabemos a importância disto. To send the right thought patterns. Enviar os corretos poderes de pensamentos. To help stabilize our reality. Para ajudar a estabilizar nossa realidade. With the highest arcane thought power. Com o maior poder arcano possível. Now the planet Earth is in a crisis. Porém agora o planeta Terra enfrenta uma crise. You see evidence of this all the time. E vocês veem evidências de crise toda hora. Can your thought powers? Então, os seus poderes arcanos. Can you use the highest arcane thought powers? Então, vocês podem usar o maior poder arcano possível. To communicate with Gaia. Para se comunicar com o planeta Terra, Gaia. Gaia receives arcane energy from you. Pois Gaia recebe energia arcana vinda de vocês. And arcane thought power can be multidimensional. Assim, o poder de pensamento arcano pode ser multidimensional. Arcane thought power can have quantum healing thoughts. O poder de pensamento arcano pode ter poder de cura quântica. Let me explain this for a moment. E deixe-me explicar isso por um momento. One example is thoughts that are logical. Um exemplo disto são pensamentos lógicos. And follows the laws of cause and effect. Que seguem as leis de causa e efeito. And you may look at the weather patterns now on the planet. Vocês podem observar os padrões climáticos agora no planeta. And conclude, as many scientists have done, e concluir o que muitos cientistas têm feito. That the Earth is warming. Que a Terra está aquecendo. And that because of that, stronger storms will happen. E por causa disso,
erupções mais fortes estão acontecendo. And other extreme weather patterns. E vários outros padrões climáticos extremos estão acontecendo. This is all very logical. Isso é, de certa forma, bem lógico. If the ocean water is warmer, pois se a água do oceano está ficando mais quente, and then a hurricane begins, então furacões irão se manifestar. The warmer water will make the hurricane stronger. E quanto mais a água estiver quente, ela fará os furacões mais fortes. And the water is being made warmer because of the discharge of gases into the atmosphere. E a água está se aquecendo por causa do desequilíbrio dos gases na atmosfera. But there is a way to communicate with Gaia. Mas existe uma forma de se comunicar com Gaia. Gaia has a feedback loop system. Gaia possui um sistema de retroalimentação. This feedback loop system tries to keep a balance and harmony. E este sistema de retroalimentação tenta trazer equilíbrio e harmonia. We, the Arcturian star seeds on the Earth, e nós, as sementes estelares arcturianas na Terra, have the ability to communicate to Gaia. Temos a habilidade de se comunicar com Gaia. Through the Earth's feedback loop system. Através do sistema de retroalimentação da Terra. But you must use a strong arcane thought power. Porém, vocês devem usar um forte poder arcano. Because Gaia is getting all kinds of messages from different people all the time. Pois Gaia está recebendo diferentes tipos de mensagens de diferentes pessoas toda hora. And there are many people who are using techniques such as computers and smartphones. E existem muitas pessoas que estão usando tecnologias com computadores, com seus telefones. To communicate in a group. Para se comunicar em grupo. Negative thoughts. De certa forma negativa. And we are saying, let's come together using that technology. E eu posso dizer, vamos nos se juntar e usar esta tecnologia. Using the YouTube, using the smartphones. Vamos usar o YouTube, vamos usar nossos celulares. Using the social media. Vamos usar as mídias sociais. For higher Arcturian arcane healing powers. Para um poder de pensamento arcturiano mais elevado. Now, one person with the right arcane power. Porém, uma pessoa com poder arcano correto, can influence an entire planet. Pode influenciar o planeta inteiro. It's hard to believe. Isto é difícil de acreditar. Because one would think logically that it is not possible. Pois se você pensar de forma lógica, isto não é possível. For one person to influence an entire planet. Uma só pessoa influenciar todo o planeta. But if that one person has higher thought powers. Porém, se esta uma pessoa tiver elevado poder arcano. And knows how to use the arcane power. E se esta pessoa souber como usar este poder arcano. Then dramatic change can occur immediately. Mudanças dramáticas podem ocorrer imediatamente no planeta. Think for a moment about Jesus Sananda. Pense por momento sobre Jesus ou Sananda. One person who lived 2,000 years ago. Uma pessoa que viveu 2,000 anos atrás. Still is influencing millions of people every day.
ainda tem influenciado milhões de pessoas hoje em dia. With his higher arcane thought powers. Por causa do seu elevado poder de pensamento arcano. This is very encouraging. Isto é muito encorajador. And therefore we are optimistic. E, portanto, é muito otimista também. That the star seeds like yourself can influence. Que sementes estelares, como cada um de vocês, possam influenciar positively the outcome on this planet. Possam influenciar de forma positiva o desenvolvimento deste planeta. Let us do together an exercise. Agora vamos juntos realizar um exercício. And let us work together in the exercise to experience higher powers. E vamos trabalhar juntos nesse exercício para experimentar poderes elevados arcanos. And in this exercise we will focus our arcane thought powers. Nós focaremos no nosso poder de pensamento arcano. On Brazil. Para o Brasil. And remember that we are using arcane energies. E lembre-se que nós estamos usando energias arcanas. For planetary cities of light. Para as cidades de luz brasileiras. For your personal ascension and group ascension. Para sua ascensão pessoal e sua ascensão em grupo. And for planetary healing. E para a cura planetária. So when you work on a planetary city of light. E quando vocês trabalham em uma cidade de luz. You can have people together in a group. Vocês têm pessoas juntas em um grupo. Having the powerful image of a healed planetary city of light. Tendo uma imagem das cidades de luz já curada. Remember, the thinking with an image is more strong. Pois sempre lembrem-se disso. O pensamento junto com a imagem é muito mais forte. When you are working on your personal ascension, e quando você trabalha na sua ascensão pessoal, you can focus on the image of you rising up and being transformed. Vocês podem focar nas suas imagens se elevando, se transformando. When you are working on planetary healing, quando estão trabalhando na cura planetária. And say, for example, there is a bad storm. E se, por exemplo, existe um temporal. You can use your arcane thought powers. Você pode usar o seu poder de pensamento arcano. And create a new image of the storm. E criar uma nova imagem deste temporal. I often ask people to use the images of the weather report on television. E geralmente eu peço para que as pessoas pensem em imagens do clima que passam na TV. And then visualize that the storm is weakening or changing directions. E eu peço para que elas visualizem que o temporal está ficando mais fraco ou mudando de direção. Now I know that some of you may want to use this arcane thought power. Mas eu sei que alguns de vocês possam querer usar o poder arcano de pensamento for personal gain and manifestation. Para ganhos pessoais, para manifestação. And I only have one rule that you must follow if you use this. E existe uma única regra que vocês devem seguir se vocês querem usar. That is, use this technology for personal development. Que é usar esta tecnologia para o desenvolvimento pessoal. And that rule is this. E a regra é a seguinte. I ask and use the arcane Arcturian power. Eu peço e uso o poder arcano arcturiano. To help bring to me. Para ajudar e trazer a mim.
And then ask whatever it is you need. E agora, diga o que vocês precisam. If it is in my highest good. Se isto estiver para o bem maior. Please always include that. Por favor, sempre inclua isto. If it is in my highest good. Se for para o bem maior. You do not want to bring things to you. Você não deve querer trazer coisas para você. That are not in your highest good. Que não seja para o bem maior. And sometimes you may not know what your highest good will look like. E às vezes vocês nem sabem o que o seu bem maior se parece. But your guides and teachers know what is best. Mas os seus guias, os seus professores sabem o que é melhor para você. And what is in your highest good. E o que é para o seu bem maior. Okay, please close your eyes. Então, por favor, fechem seus olhos. And take three deep breaths. E tomem três respirações profundas. And go into a state of spiritual relaxation. Entrem em um estado de relaxamento espiritual. Where your thought powers are strong. Onde seus poderes e pensamentos são mais fortes. Your heart chakra is open. O seu chakra cardíaco está aberto. Your crown chakra is open. Seu chakra coronário também está aberto. And you feel connected to your higher self. E você sente-se conectado com seu eu superior. I, Giuliano, send a corridor of light. E eu, Giuliano, envio um corredor de luz. From my starship Athena. Desde a minha nave Athena. To each of you who are hearing my words. Para cada de vocês que estão ouvindo as minhas palavras. Receive this corridor of light. Recebam este corredor de luz. Into your room. Em suas salas. And now, command your spirit body. E agora, comande o seu corpo espiritual. To enter this corridor of light. Que entre neste corredor de luz. Rising up through your crown chakra. Saindo do seu chakra coronário. And travel now at the speed of thought. Viagem na velocidade do pensamento. Through the corridor to my starship Athena. Atravessem o corredor e cheguem em minha nave Athena. You arrive at my starship Athena. Vocês chegaram em minha nave Athena. And you enter the doorway and come into my ship. Vocês passam pela entrada e entram em minha nave. You feel the high energy in my ship. Estão sentindo a energia elevada dentro da nave Athena. Walk down the hallway. Caminhem pelo corredor. And enter this room on the right. E entrem na sala que vocês veem ao seu lado direito. Called the Gaia Planetary Healing Room. Que chamamos Sala de Cura Planetária Gaia. And take a seat around the holographic image of the Earth. E sentem-se ao redor da imagem holográfica do planeta Terra. That is in the center of the room. Que está centralizada na sala. And the holographic image is zoomed in on South America. E esta imagem holográfica dá um zoom na América do Sul. And it is zoomed in on Brazil. E se aproxima agora, focalizando o Brasil.
Giuliano placed a golden halo of light around Brazil. E eu, Giuliano, coloco agora uma circunferência, um halo de luz dourada sobre o Brasil. Visualize this golden halo of light. Visualizem essa circunferência de luz dourada. Around the entire country of Brazil. Ao redor de todo o território brasileiro. It is a golden light. É uma luz dourada. That contains balance, harmony and healing. Que contém equilíbrio, harmonia e cura. And together we will focus our arcane thought powers. E juntos focaremos nosso poder de pensamento arcano. On making the golden halo of light. Com o intuito de fazer essa circunferência dourada. Stronger and stronger. Cada vez mais forte. More strong gold. Mais luz dourada, muito mais forte. Increase the wattage of your thinking. Aumentem a voltagem dos seus pensamentos. Send the thought patterns from your third eye directly to the halo. Envie os padrões de pensamentos do seu terceiro olho diretamente para esta circunferência. And we will go into meditation. Entraremos em meditação. As you increase your arcane thought powers. Enquanto você aumenta o seu poder de pensamento arcano. And send the strength to the halo. E envia esta força para a circunferência dourada. We will be in silence for several minutes. Entraremos em silêncio por alguns minutos. And you will experience an increase in your arcane thoughts. Enquanto você experiencia o aumento dos seus poderes de pensamento arcano. And the halo will become brighter and more strong. E a circunferência se tornará mais brilhante e ainda mais forte. We'll be in silence. Entraremos em silêncio. Feel your arcane thought powers strengthen. Sintam o poder do seu pensamento arcano se fortalecendo. Feel the power of the group together. Sintam o poder do grupo. Feel the power of being in my starship.
sinta o poder de estar em minha nave. As your thought waves become stronger, enquanto as suas ondas de pensamento se tornam mais fortes, and you see the golden halo become stronger and stronger, e você vê a circunferência dourada se tornando cada vez mais forte, spreading balance and harmony throughout Brazil, espalhando harmonia e equilíbrio por todo o território brasileiro, neutralizing polarizations, neutralizando as polarizações, helping people to connect with Gaia, ajudando as pessoas a se conectarem com Gaia. Awakening more star seeds in Brazil. E acordando ainda mais sementes estelares brasileiras. Hold your thought powers. Segure os seus poderes de pensamento. You are experiencing higher arcane Arcturian energy now. Vocês experienciam elevada energia arcturiana agora. It is time to leave the room. Agora é hora de deixarmos a sala de cura. The golden halo we have used, e a circunferência dourada que nós usamos, will stay around Brazil for the next 24 hours. Ficará ao redor do Brasil pelas próximas 24 horas. It is time to leave the room and return to your body on Earth. Agora é hora de deixar a sala de cura planetária e retornar ao seu corpo físico na Terra. You stand up and walk out of the room. Levantem-se e caminhem para fora da sala. Walk down the hallway. Caminhe pelo corredor. And go to the portal from where you came up. E vão pelo mesmo lugar de onde vocês vieram. And enter that portal now. E entrem neste portal de volta agora. Leaving my starship Athena. Deixando a minha nave Athena. Traveling at the speed of thought. E viagem na velocidade do pensamento. Back into the earth and your room from which you left. Retornem para a sala de vocês na Terra. You arrive at a place 6 feet above your physical body. Vocês estão aproximadamente 2 metros acima do seu corpo físico. Re-enter your physical body now in perfect alignment. Entrem em seu corpo físico agora em perfeito alinhamento. Bringing with you the knowledge and fifth dimensional energy. E saiba que trazem com vocês o conhecimento e a energia de quinta dimensão. That you have experienced in my starship Athena. Que vocês experienciaram em minha nave Athena. When I count to three, you will open your eyes. Vou contar até 3 e vocês abrirão seus olhos. And you will return to normal consciousness. Vocês retornarão à sua consciência normal. Alert and alertas. Feeling very spiritually charged. Alertas e se sentindo espiritualmente preenchidos. And in a state of balance and harmony. Se sentindo em um estado de equilíbrio e harmonia. 1, 2, 3.
Now. Um, dois, três. Agora. Re-enter your body. Reentre em seu corpo físico. And open your eyes. E abram seus olhos. I am Giuliano. Eu sou Giuliano. I send you my love, respect. E envio a vocês o meu amor e o meu respeito. And I want to let you know I am here for you. E quero que vocês saibam que estarei aqui para vocês. Good day. Tenham um bom dia. Ok, Dave? Ok. Nice. Ok, Sérgio. Ok. Beleza. Okay. Everybody's back. Pessoal agradecendo. Nós chegamos aqui ao vivo a mais de 800 pessoas, se você quiser avisar o David, mas muita okay. mais gente passou por aqui, tá? More than 800 people live. Ok, David? Oh, ok. Wow. Fora o Instagram, né? Oh, 800 people live on YouTube, but it was live also on Instagram. Oh. Yeah, he doesn't know on Instagram, just YouTube. Bom, beleza. Então, é isso? É isso. Pessoal, usamos... então amanhã... usamos já nosso poder arcano. É. I have to go now. Antonio, I'm going to say goodbye. Ok, ele tem que ir agora, tá bom? Bye, David. Boa noite. Thanks. Boa noite. Thanks. Boa noite. Thank you. Mais algum recado, Antônio? Não, cara. É só agradecimento, tá? Valeu. Muito obrigado pelo convite aí mais uma vez. Foi bem legal. Tomara que o pessoal tenha gostado, tenha ficado claro, né? Tenham gostado da meditação, da experiência, né? De ir para a nave do Giuliano aí experimentar o poder arcano. E só lembrando, tá, mais uma vez aqui para finalizar, do workshop lá da Marta Brissem, né, no início de novembro, então informações para Campinas e para São Paulo, capital, aí pode procurar a gente no Golf Brasil lá no Instagram, que a gente passa, tá bom? Tá certo, GOF Brasil no Instagram. Apesar dessa energia valer por 72 horas, não é isso? É 24. 24 horas, mas a pessoa pode ver quando quiser e refazer. Pode. É porque assim, a recomendação de Giuliano é o seguinte: toda vez que ele faz uma meditação, a energia, a frequência que é usada nas meditações, que é guiada por ele, digamos assim, que é orientada por ele, tem uma janela de tempo, tá? Uma janela de tempo principal. Não quer dizer que depois não possa ser feito. Mas é como se ela tivesse mais forte nas próximas 24 horas. Mas após as 24 horas, qualquer pessoa pode fazer e entrar no campo. Tá? A meditação vai ser feita de uma forma ou de outra. Mas nas próximas 24 horas, é como se a frequência tivesse ainda otimizada. É mais ou menos isso. Mas não exclui fazer depois. Ah, é só uma questão de janela de tempo mesmo, tá? De otimização. Show de bola. Pessoal, amanhã... 14, 15, 16, a gente vai falar sobre nova ferramenta, mesa arquituriana PET, com a Fernanda Figueiredo, tá? Amanhã, a partir das 20 horas, tá certo? Vamos agradecer a presença dos nossos amados arquiturianos, dos nossos guias espirituais, vamos agradecer a presença iluminada do David K. Miller, a presença iluminada do Antônio Bulhões e a presença radiante de todos vocês, todos nós, um ponto de luz no universo.
Que este conhecimento emane amor para todos aqui presentes, para aqueles que conhecemos e para todo o planeta. Gratidão, namastê e até amanhã, às 20 horas em ponto. Abraço, Antônio! Valeu, valeu, cara. Obrigado aí por tudo. Bicho, até a próxima. Só chamar, tá bom? Chama, né? Valeu, igual. Isso, um abraço. Tchau, galera. Valeu.